Como vender rápido na fi e fazer sua primeira venda sem aparecer? No vídeo de hoje eu vou te mostrar o passo a passo na tela do meu computador, bem no detalhinho, clique a clique, vou montar toda a estratégia com você em três passos muito simples. E agora, pessoal, o melhor de tudo é que além de ser sem aparecer, depois que você aplica essa estratégia, você não vai precisar ficar criando conteúdo. Essa estratégia vai rodar totalmente no automático para você. Então fica aqui comigo porque Qualquer iniciante começando do zero hoje pode aplicar ela e já começar a vender. Isso que vai mudar totalmente seu jogo você fazendo da maneira correta. E por isso que você precisa prestar bastante atenção até o final do vídeo, porque um botãozinho que você clica errado já pode desandar tudo aqui. Então, dado o recado, bora pro conteúdo. Bom, vamos lá pessoal. Antes de mostrar o passo a passo do zero até a primeira venda aqui, eu preciso te explicar como funciona essa estratégia. Afinal, né? Quando eu começar os passos aqui, se eu não tiver te explicado isso antes, você não vai entender nada, tá? Então vamos entrar aqui no Marketplace da Qify. Aqui tá todos os produtos que você pode se afiliar. Aqui você pode ver as informações, né? Quanto esse produto custa e quanto você pode receber ali por cada venda. Então vamos pegar um produto aqui, como exemplo, já para te mostrar. Qual que é a estratégia que a gente vai aplicar e como que ela funciona, né? Por exemplo, esse produto aqui, Mentoria Next Level, você percebe que é um nome bem específico aí, é um nome inventado ali que ela inventou para o nome da mentoria dela, né? Então, ó, aqui com as informações eu vejo que ele é R$ 4,97 e por cada venda eu posso receber R$ 332,99. Agora dá uma olhada nisso aqui. Se eu for no Google, e digitar na rede de pesquisa do Google, que é a maior rede de pesquisa do mundo, onde as pessoas buscam de tudo aqui. Se eu digitar aqui mentoria next level, você concorda que eu já conheço esse produto? Senão eu não faria essa busca aqui, né? Tão específica de um nome inventado. Então você percebe que ó, aqui, bem discreto, aqui tá como patrocinado, patrocinado, ó, os quatro primeiros resultados da rede de pesquisa aqui do Google. São anúncios patrocinados e cada um desses aqui são afiliados que estão divulgando esse produto aqui. Aí, se eu clicar e comprar, o afiliado que está divulgando aqui no Google vai receber a comissão ali: R$ 332,99, sendo que eu já conheci o produto. Literalmente aqui nos primeiros cliques os afiliados já podem vender, porque eles estão pegando uma busca muito qualificada. Por isso essa estratégia é muito rápida. Eu posso vender mesmo nos primeiros cliques, porque eu já vou pegar uma pessoa muito quente para compra aqui, quem já está buscando especificamente pelo nome desse produto. E é importante eu te falar o seguinte, tá? É um anúncio, eu preciso pagar por esse anúncio. E como que eu pago por esses anúncios no Google? Funciona da seguinte forma. Nessa busca aqui que eu fiz, todos esses quatro afiliados aqui que apareceram nas primeiras colocações, eles não estão pagando nada só por aparecer aqui. Eles só pagam se eu clicar no anúncio. Então, por favor, aí, agora que você sabe que os anunciantes pagam aqui por cliques, não fiquem clicando nos anúncios aqui, porque isso vai atrapalhar a campanha dos afiliados. Eles vão gastar com seus cliques ali e você não vai comprar esse produto. E por isso que essa estratégia, ela é automática, porque você percebe que depois que eu fizer os meus anúncios ali, depois que eu aplicar ela, qualquer hora do dia, da noite, 24 horas por dia, se alguém digitar essa palavra-chave aqui no Google, meu anúncio vai aparecer para ela, então por isso que ela é automática, porque depois eu não vou precisar fazer outros anúncios ou criar conteúdo sobre esse produto, não vou ter que ficar chamando as pessoas ali individualmente para que elas comprem. Elas simplesmente vão pesquisar Vão clicar no meu anúncio e do meu anúncio elas já vão comprar diretamente. Então, por isso é de forma automática, sem aparecer. Ó. Você não sabe quem são esses afiliados aqui que estão divulgando aqui, né? Então, por isso ela é muito poderosa e rápida para você vender na KiwiFi. E agora eu preciso te explicar uma coisa crucial aqui que você pode até estar tá já se perguntando. para tá, Ana, entendi que a gente só paga por cliques, mas quanto que eu pago por cada clique aqui? E não existe uma resposta fixa para te dar, tá? Sempre vai depender de qual palavra-chave você tá anunciando, da quantidade de anunciantes que estão pagando por essa palavra-chave, porque aqui no Google funciona como um leilão. Cada palavra-chave tem um volume de buscas ali limitado, né? Pode ser mil buscas mensais, por exemplo. E tem uma quantidade de anunciantes que querem pagar por essa palavra-chave. Então, Quanto mais anunciantes querendo pagar por essa palavra-chave, o clique vai ficar mais caro. E ao contrário também. Se for uma palavra-chave com volume de buscas mais alto, mas que tenha menos anunciantes querendo anunciar para ela, aí o clique vai ficar mais baratinho, tá? Então, com isso aqui que eu te expliquei agora, você já vai entender essa minha próxima dica, que é: não copia literalmente ao pé da letra a campanha que eu te mostrar aqui durante o vídeo todos os parâmetros que eu vou te mostrar aqui é para você modelar e encontrar um outro produto que se encaixe nessa estratégia aqui e agora você já entendeu por quê, né porque por exemplo vamos supor se eu anunciar esse produto aqui ele tem um volume de buscas limitado às vezes ele tem sei lá 300 buscas só mensal. E eu tenho certeza que vão ser milhares de pessoas assistindo esse vídeo. Imagina milhares de pessoas querendo pagar por essa mesma palavra-chave aqui. O clique vai ficar muito alto, a campanha de ninguém vai rodar, ou se rodar, você vai pagar um clique muito alto que não vai compensar ali você vender. Porque aqui no Google a gente tem que trabalhar com uma margem de lucro. Você vai gastar com os cliques, mas você vai ganhar uma comissão. Mais alta ali e você ganha ali nessa margem de lucro, né? O quanto você vai ganhar na comissão, menos o que você pagou nos cliques aqui dos anúncios. Então, não valeria a pena todo mundo copiar essa mesma campanha aqui, senão ninguém vai rodar a campanha ou ninguém vai lucrar nessa campanha. Então, entendido isso, vamos agora para o primeiro passo que é a escolha de produtos que você pode se orientar aí para modelar e escolher um produto parecido com o que eu vou te mostrar aqui. Então, aqui o primeiro requisito em relação à escolha de produtos é a comissão. E agora você já entendeu o porquê, né? Como a gente vai gastar ali nos cliques, a gente precisa de um produto que me dê uma comissão mais alta aí. Eu diria acima de R$ 70,00. E Não tem valor de teto para cima, tá? Pode ser 100 reais, 300 reais, desde que não seja abaixo de 70 reais. Porque imagina se eu divulgar um produto aqui, ó, que eu vou receber a comissão de 23 reais. Agora, mesmo se eu pagar um clique baratinho ali no Google, sei lá, um real no clique, pensa, hipoteticamente, eu poderia tomar só 20 cliques. Pra fazer uma venda e eu ainda não ia lucrar nada, eu ainda ia sair empatado, né? Eu ia ter gastado 20 reais em cliques e ia ter ganhado uma comissãozinha baixa aqui também, de 20 reais, entende? Então, por isso que a comissão tem que ser um pouco mais alta aí. Agora, segundo ponto: nome fundo de funil específico. Bom, a gente sempre tem que se colocar no lugar de quem está buscando aquele nome no Google. Você para para se questionar aí: esse nome é específico que a pessoa só está querendo aquele produto ou é um nome genérico que a pessoa pode ter tido uma outra intenção ali ao Buscar aquele nome de palavra-chave ali no Google. E para você entender bem esse ponto, vou te dar um outro exemplo aqui para ficar bem visual. Você lembra que no outro exemplo aqui que eu te dei? Era sim um nome específico, né? Mentoria Next Level. Agora. Se eu digitasse aqui, olha o nome desse produto, ó. Primeira venda em 24 horas. Além dele não bater aqui com o requisito do, da comissão, né? Ele também não tem um nome específico. Porque olha só, se eu digitar isso aqui, ó, primeira venda em 24 horas. Eu poderia estar buscando como fazer minha primeira venda em 24 horas, eu poderia estar buscando um outro curso para aprender a fazer minha primeira venda em 24 horas. Apesar de aqui aparecer os anúncios desse produto, é uma palavra-chave muito ampla, porque pode a pessoa ter tido uma outra intenção sem ser buscar esse. Produto entende? Ela poderia estar buscando como fazer a primeira venda em 24 horas e não que necessariamente ela tenha consciência de que exista esse produto aí com esse nome, tá bom? E aqui mais um detalhe: além disso, tudo. Eu recomendo que você veja nas regras do produto aí que você vai querer anunciar se ele permite que você anuncie pelo nome do produto no Google. Porque aqui, justamente por a gente pegar uma pessoa mais quente que já conhece o produto, muitas vezes o produtor ele proíbe. Você anunciar para essa palavra aí justamente por ela a pessoa já tipo assim você não está trazendo um cliente novo para ele e sim você já está pegando uma venda ali de alguém que já conhecia o produto dele né então você pode ver essas regras clicando no produto ó muitas vezes se tem alguma regra nesse sentido vai ter algum link aqui de descrição ou aqui em detalhes vai ter algum link aqui mostrando, ó, essas são as regras do produto, não pode fazer tal coisa. Por exemplo, esse produto aqui mesmo, ele já vai servir pro nosso exemplo aqui, tá? Porque ele tem uma comissão aí acima do aceitável, ele tem um nome específico, sim. Porque imagina quem digita robô do Lightroom é uma pessoa que já conhece esse produto, né? É um nome inventado. Ou também, curso do Henrique Ribas é o nome do produtor. Ele é conhecido no YouTube, no Instagram. Então, quem busca por essas palavras-chave mais quentes para compra aí é um nome fundo de funil. E aqui, como a gente viu. Além da comissão, está batendo, o nome está batendo, também não tem nada proibindo que eu anuncie pela palavra-chave do nome específico do produto. Então esse produto aqui tá legal pra gente fazer essa campanha. E antes da gente ir pro próximo passo, que é super importante, não esquece de deixar seu like no vídeo. Se inscrever no canal porque aqui toda semana eu trago muito conteúdo diferenciado para você que é iniciante começar a fazer suas primeiras vendas na internet. Assim você aprende muito mais comigo e não perde nada do que eu postar aqui sempre. Então, podemos ir agora para a criação da campanha. Aqui estou dentro da minha conta do Google Ads, caso você não tenha uma conta, vou deixar linkado um card aqui onde eu já te mostrei como criar uma conta do zero ali, para você ver depois que acabar esse vídeo, tá? Mas é importante você saber, quando você criar, ela vai estar com esse layout aqui. Você vai ver que alguns outros vídeos aqui no meu canal, o Google passou por algumas atualizações, então se você clicar aqui em aparência, ó, pode colocar para usar o design anterior. Então, enviar e voltar para o design anterior. Aí tem um design mais antigo. Isso aqui já te adianto, que não tem nada de diferença ferramental. Os botões que eram aqui em cima, agora no layout novo, no design novo, estão aqui na lateral e assim por diante. Mas como eu sei que a maioria vai criar uma conta do zero agora, eu já vou deixar para usar o novo design mesmo, tá? Então você vem aqui nesse botãozinho de mais, ó, criar campanha. Põe nova campanha. Primeiro, ele me pergunta qual o objetivo da minha campanha. O objetivo vai ser vendas, então deixa aqui assinalado. Aí agora, ele me pede aqui uma conversão. Isso aqui não precisa preencher, pode vir aqui e continuar. Agora, o tipo de campanha. Lembra lá que eu te mostrei que a gente vai anunciar na rede de pesquisa do Google? Então, para que eu apareça na rede de pesquisa, tem que assinalar aqui, ó, pesquisa. Isso aqui é muito importante. Se eu assinalar outro aqui, vai sair totalmente da estratégia, tá? Então, é aqui em pesquisa. Aí agora como eu quero alcançar a minha meta, vai ser visitas ao site. Não precisa preencher mais nada agora, depois, mais para frente eu vou te mostrar aqui qual vai ser o site que a gente vai anunciar. Agora, nome da campanha. Eu costumo colocar o nome do produto, o valor da minha comissão ou normalmente também a data que eu subi essa campanha. Então isso aqui fica a seu critério, tá? Não vai fazer diferença nenhuma em relação às vendas. É mais para você se organizar. Então, coloquei o nome do produto aqui. Agora, pode vir em continuar. E agora, aqui em relação aos lances, lembra lá que eu te falei que a gente vai pagar por cliques? A gente não tem ainda dados de inteligência aqui na nossa campanha, né? Então, a métrica que a gente precisa focar no começo é cliques mesmo, tá? Então, se não tiver cliques aqui na sua, a minha por padrão já estava aqui como cliques. Você assinala cliques. Aí agora aqui é legal também, ó, definir um limite de lance máximo de custo por clique. Quanto que eu, teoricamente, pagaria no máximo por cada clique. E isso aqui é importante a gente definir, porque, por exemplo, pode ser que num leilão ali fique um clique um pouco mais caro e às vezes eu gasto um valor muito alto em apenas um clique, tá? Então pensando na nossa comissão ali de mais ou menos 73 reais se eu pagar até uns dois reais no máximo ali 2,50 e é, em cada clique eu ainda consigo lucrar numa campanha dessa para fundo de funil pensando ali numa média de 20, 30 cliques para fazer uma venda pensando hipoteticamente um clique de até mais ou menos uns dois reais eu consigo lucrar nessa campanha tá então para fazer essa conta eu sempre pensa hipoteticamente aí qual o valor máximo, assim, para o clique não ficar muito caro em relação à comissão? Agora, vem aqui em próxima. Agora, que em relação a incluir parceiros, eu desabilito essa. E também desabilito a rede de display, senão isso aqui vai pulverizar nossos anúncios em outras redes, em redes parceiras, em rede de display, que não é a rede de pesquisa. Então, se você não tirar isso aqui, já vai sair totalmente da estratégia também. Se atente em relação a isso. Aí, agora, em relação ao local, vamos anunciar para o Brasil inteiro, né? Se a pessoa estiver no Brasil e digitar aquela palavra-chave, meu anúncio vai aparecer para ela. Agora, aqui, idiomas. Por padrão, né? Como a minha conta está em português aqui, fica só português, mas geralmente eu coloco para adicionar todos ou em inglês também, tá? Porque isso aqui não é a língua, é assim: a língua que tá o dispositivo da pessoa. Então muitas vezes a pessoa tem um celular que tá com a configuração em inglês, em outra língua, e aí eu deixaria de aparecer por uma bobagemzinha aí, tá? Sendo que se a pessoa digitou aquele nome específico, não importa qual a língua que está no aparelho dela, seja no computador ou no celular dela. Agora podemos abaixar aqui e próximo. E agora que a gente chega no ponto-chave mesmo, né? Palavra-chave, além de ser o ponto-chave, é o coração da nossa campanha. Se a gente errar aqui, você também desanda totalmente a estratégia, desanda a campanha inteira. Porque aqui eu vou selecionar qual a palavra-chave que eu quero que meu anúncio apareça ali, né? Para quem pesquisar, aquela palavra-chave. Como nós vimos lá, o produto tem um nome específico, então eu vou querer aparecer. Exatamente para quem buscar aquela palavra-chave, tá? Então, robô do Lightroom. Só que se eu deixar assim, sem nada, nenhum sinal, nada, ó, você vê que aqui embaixo ele me explica, ó, que existem correspondências. Se eu deixar sem nada, o Google pode aproximar por sinônimos. Quem busca só Lightroom, que Lightroom é o nome de um programa lá, né, de edição. Então, aqui, se eu errar nisso também pode fugir e eu aparecer para buscas que não era o que eu queria então geralmente eu coloco aqui ó entre colchetes ó que aqui como ele me explica ó é a correspondência exata, ó, entre colchetes. Aí eu tô dizendo pro Google assim, ó, Google, eu só quero aparecer exatamente para quem digitar essa palavra-chave aqui, ó. Não pode ter nada antes, nada depois, nenhum sinônimo aqui. É exatamente isso aqui que eu quero aparecer. E aqui para não deixar também tão restrita, eu posso colocar outras variações. Por exemplo, assim, sem sair do nome específico, né? Por exemplo, ó, curso robô do Lightroom ou robô do Lightroom curso, que isso ainda indica que a pessoa tá buscando exatamente pelo curso, né? Então, coloquei aqui algumas outras palavras que também indicam um nome específico, tudo entre colchetes. Recomendo que você faça assim também para não perder dinheiro com sinônimos, palavras-chave, por exemplo, Grátis alguém que tá querendo o curso de forma grátis, né? Então, com isso, eu filtro para não aparecer para buscas tão ruim. Ainda mais você sendo iniciante, não pode perder dinheiro aí em palavras-chave ruins. Tá agora. Aqui a parte da criação do anúncio, em si, a URL final. Daqui a pouco eu vou te mostrar essa parte, mas primeiro vamos focar aqui na criação do anúncio. Aqui ó, ele vai me mostrando como vai ficando o anúncio, ó, tanto em celular quanto aqui no computador, ó, como ele vai aparecer, ó. Normalmente ele aparece aqui, ó, título 1, título 2, aí duas descrições também. Então, voltando aqui, ó, isso aqui é o caminho de exibição. O que, que vai aparecer aqui, ó, depois do meu site, né? Depois da minha URL. Aqui normalmente eu coloco algum gatilho de promoção, desconto. Então pode colocar isso ou uma chamada assim, ó, como "Inscreva-se". E agora aqui os títulos, você pode colocar até 15 títulos, cada um deles contendo até 30 caracteres. E aqui eu recomendo que você dê uma analisada na página de vendas do produto, ou até mesmo procura outros anunciantes que estão anunciando por esse produto, vê quais chamadas eles colocaram ali nos títulos. O que, que você pode usar ali de exemplo, né? Ó, eu olhando aqui, ó, eu clicando na URL da página de vendas, é aqui que eu vou buscar as informações, tá? Você não pode inventar nada que não exista. Então, todos os valores de preço, de chamadas aqui, normalmente eu pego direto da página de vendas do produto. Então seleciona as informações aqui, no caso eu já deixei salvo aqui um bloquinho com alguns títulos, algumas descrições, vou só passar aqui para o anúncio e já volto aqui com você e vou te explicar qual a intenção de cada título e de cada descrição. Bom, então aqui no primeiro título eu coloquei o nome do produto porque a pessoa vai buscar por aquela palavra-chave, é interessante que meu anúncio já mostre na, no primeiro título, exatamente aquela palavra. Então, eu vou até fixar aqui, ó. Em primeiro lugar. Assim, ó, sempre ele vai revezando os outros títulos, mas sempre esse aqui vai ficar na primeira posição, ó, tá vendo? Sempre vai ficar variando as outras chamadas, mas sempre ali o nome do produto na primeira colocação. Aí depois coloquei outras variações do nome do produto, né? Algumas pessoas vão conhecer pelo nome do produtor, então coloquei aqui também curso Henrique Ribas. Depois, é legal que você coloque chamadas para ação. Por exemplo, faça sua inscrição agora, inscreva-se hoje. Coisas que despertem ali que a pessoa tem que clicar agora para comprar. Outras chamadas muito interessantes sempre são em relação a preço. Às vezes a pessoa só quer saber o preço do produto. Então, você colocando ali no título, às vezes ela nem vai gastar o seu clique por curiosidade, tá? Você já mostra ali quanto que é, se tem alguma promoção, alguma oferta, ó, eu coloquei aqui ó, oferta, que a pessoa pode parcelar em até 12 vezes, quanto que fica ali cada parcela. Essas informações são muito relevantes. Pensa aí, você como é, cliente, né? O que, que você gostaria de saber? Aqui na descrição você também tem que obrigatoriamente colocar duas. Então, aqui ó, eu coloquei mais uma vez o nome da palavra-chave na descrição, isso vai fazer seu. Índice de qualidade do anúncio ali ficar melhor, tá? Então, além de tudo, repetir aqui informações, né? Quanto ela vai pagar, que ela ganha uma garantia de 7 dias. Isso é importante também. Se a pessoa está receosa de comprar, mostra ali que ela tem uma garantia de 7 dias para pedir o reembolso. Aqui também, ó, outro bônus, ó. Ganhe acesso vitalício e mais três bônus incríveis para turbinar e acelerar suas edições. E lembrando, né? Como eu falei, tudo isso aqui, ó, eu peguei de informações na própria página de vendas do produto. Então agora feito os títulos e a descrição, a gente ainda precisa da URL final, é onde a pessoa vai cair quando ela clicar no meu anúncio, e isso eu vou te mostrar agora no próximo passo. Então vamos lá, passo 3. Agora com as novas regras do Google, você vai ver muitos vídeos desatualizados aqui no YouTube, mas aqui eu tô te mostrando atualizado, de acordo com as novas regras do Google, você precisa de uma estrutura própria para anunciar. Eu uma página sua pra você colocar ali na URL final do anúncio. E para você fazer isso, existem algumas formas. Existe a forma profissional, que é uma estrutura própria paga, que é o recomendado, que eu vou te mostrar aqui durante o vídeo. Também, se você não quiser gastar com isso nesse momento, Existem opções grátis para você começar ali de forma provisória. Se esse for o seu caso, eu vou deixar aqui no link da descrição um mini curso gratuito onde eu te mostrei uma das opções grátis ali para você fazer a estrutura própria grátis ali para anunciar. Tá? Então aí é só você clicar no link e se inscrever ali gratuitamente. Você recebe essas aulas ali no seu e-mail. Mas, como eu te falei, o recomendado é a estrutura profissional paga. Isso porque são sites mais rápidos, mais responsivos. O Google vai deixar uma qualidade melhor ali no meu anúncio por ser uma estrutura profissional. Então, para você fazer isso, você precisa de uma hospedagem junto com o um site. E aqui na Hostinger, por exemplo, você consegue por menos de 10 reais por mês aqui fazer tudo isso, tá? Então, por isso que eu recomendo que você faça isso, porque é bem baratinho mesmo e você já tem uma estrutura profissional. Então, eu vou deixar aqui na descrição o meu link que você pode criar aqui a estrutura própria e ganha um domínio grátis. Então aí você já tem a hospedagem e o site, né? E com o meu cupom de desconto AnaArcuri, você ganha ainda mais desconto em relação a esses valores que vai aparecer aqui no site. E outra ferramenta que eu vou usar aqui para fazer estrutura profissional vai ser aqui ó, o Superlinks, também vou deixar aqui na descrição, é um plugin que você paga uma única vez e você tem acesso para sempre e ele vai clonar, aqui ó, ele fala em menos de dois segundos a página de venda ali bonitinha, pronta para você vender. Então aqui já estou dentro da minha hospedagem com o site, eu já estou com o plugin aqui ó, Superlinks instalado dentro do meu site, tá? Aí basta eu vir aqui nessa aba do Superlinks, vim aqui ó, em clonar páginas. Você vai ver como é muito rápido ó, clonar nova página, Aqui o nome da página é só para você se orientar mesmo, né? Aqui eu vou colocar ribas que eu vou lembrar do nome do produtor. Aqui é o endereço, que é aqui que vai ficar o URL final para eu anunciar. Aqui eu posso colocar robô Lightroom. Essa vai ficar a URL final ali que eu vou anunciar o produto. Aqui também é obrigatório colocar o URL da página que vai ser clonada. E isso você acha de forma muito fácil aí também quando você já é afiliado do produto. Ó, você clicando aqui em ofertas, ele vai me mostrar qual é o link para a página de vendas e qual que é o link do check-out Ou aqui mesmo na aba de produto, ó, em URL da página de vendas. Eu clicando aqui, ó, eu sei que essa aqui é a URL do produtor. Então, ó, vou copiar aqui, vou colar venho aqui em salvar e permanecer na página. Bom, agora é muito simples aqui. Eu só preciso substituir o link do checkout pelo meu link de afiliado. Então aqui ó, a própria ferramenta já identificou qual que é o checkout do produtor e agora eu vou colocar o meu checkout aqui para substituir. Como eu já sou afiliada desse produto, ó, aqui em ofertas ele aparece para mim aqui ó. Esse é o meu link de afiliado do checkout ó. Eu clico aqui, copiar. Aí ah, agora vem aqui e colar. Posso descer direto aqui, venho atualizar e voltar para a lista. Porque aí eu vou te mostrar como vai ficar super simples aqui, ó. Em dois segundos, ó. Ó, você vê que a página já está criada, ó. Já está com a minha URL, a página bonita aqui do produtor tá clonada. Quando a pessoa clicar aqui, ó para comprar o produto, ó, percebe que aqui embaixo ó, agora tá o meu link de afiliado, não é mais o link do checkout do produtor. Então a pessoa vai cair nessa página, ela vai clicar para comprar, ela vai estar tá clicando no meu link de afiliado que é o que faz com que eu ganhe a minha comissão ali. Então é certeza absoluta que eu vou ganhar a minha comissão anunciando dessa forma, porque a pessoa vai clicar aqui, ó, aí ela vai cair no checkout e já vai estar marcado o meu cookie, né, o meu link de afiliado ali no dispositivo dela. Então, como você viu, é muito simples, muito rápido. Agora eu venho aqui em copiar e volto aqui na minha campanha, que essa vai ser a URL final do meu anúncio. Agora, feito isso, o meu link de afiliado já está ali na página. Eu posso vir aqui em próxima. E aqui, muita gente pode se assustar com esse orçamento recomendado aqui, você não precisa colocar esse valor a gente pode colocar aqui para definir um orçamento personalizado, e pensando ali no valor que a gente travou o clique até mais ou menos ali 2 reais, eu colocaria uns 20 reais diário aqui, porque aí hipoteticamente eu poderia ter até 10 cliques por dia, e lembrando, como eu te expliquei desde o começo ali, se eu colocar esse valor aqui, não quer dizer que eu vou gastar necessariamente tudo isso, eu só vou gastar no máximo 20 reais por dia. Isso se eu tiver cliques para isso. Então, por exemplo, se naquele dia eu tiver apenas um clique, eu vou gastar apenas r$ reais ali, ou o valor que eu fixar naquele clique, de limite máximo daquele clique, né? Então. Entendido isso, vamos aqui para a próxima. Então, aqui ele só vai verificar se tem algum erro. Aqui ele já me disse que a campanha pode ser publicada. Aqui é interessante você só dar uma olhada para ver se está tudo conforme você preencheu, né? E pode vir aqui e clicar em publicar campanha. Ó, e agora é totalmente normal. Quando você acaba de publicar ela, ela vai ficar com esse status aqui de aprendizado. Isso vai ficar normalmente por 7, 5 dias nesse status. Durante esse período vai vender, vai rodar normalmente, tá? Não precisa se preocupar com isso. Aqui também, não é porque você publicou agora que ele já vai automaticamente começar a mostrar seus anúncios. O, o Google aqui tem regras, né? Então, ele vai analisar se o seu anúncio está de acordo com as políticas de anúncio dele. Então, ele vai analisar se seu anúncio vai ser aprovado ou não. Então, é normal ficar nesse status aqui também, ainda em análise. Só depois que ele for aprovado, que ele vai começar a ter impressões, ou seja, ele vai começar a ser exibido ali, as pessoas vão começar a ver ele e potencialmente ali depois ter cliques no seu anúncio. Agora clicando aqui em campanhas, quando você entrar, vai estar tá aqui a sua campanha. Depois aqui clicando dentro da campanha, você vai ver aqui no grupo de anúncios as palavras-chaves, né? E clicando aqui em anúncios, ó. Também, depois você vê o status: se ele já está aprovado ou se ele ainda está em análise, ou pode ser até mesmo que ele seja reprovado. Aí, se for reprovado, ele vai te dar aqui informando o que está que errado, o que, que precisa ser alterado. Aí também é só corrigir e fazer essa alteração. E voltando aqui na página inicial em campanhas, como eu te falei no começo, isso aqui vai ficar rodando 24 horas. Até que você pause essa campanha, né? Então, caso posteriormente você queira pausar, você vem aqui nessa bolinha verde, clica aqui para pausar. Então, com tudo isso que eu te mostrei, sua campanha já está publicada e pronta aí para começar a fazer suas primeiras vendas na QIFI. E olha, se ficou alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários. Também deixei fixado lá todos os links citados aqui durante o vídeo e também o acesso para o meu treinamento do zero ao avançado para você que quer vender todos os dias na internet. Como afiliado, e agora eu recomendo que você veja esse vídeo aqui, onde eu mostrei mais detalhes para você saber escolher os melhores nichos de produtos para vender na QIII todos os dias.